A cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. Chegou o início da Semana Farroupilha, né? E agora temos 7 dias, né, de muita luta, né, de grande programação aí, né, e junto com a TV Lagoa, né, TV... Então, e olha, eu até me surpreendeu hoje os cavaleiros, né, grande número, buscar a chama na praça e vim até o CTG. E de agora em diante, a partir das 6 horas, já vai ter as escolas, né, e começa a programação, né. Eu sinto, assim, com o maior orgulho, né, junto com a minha família, com a patronagem, né. Eu, sem a minha patronagem, que me ajuda muito, não seria ninguém, né. Ninguém faz nada sozinho. Então, eu agradeço a eles, viu, que tanto nos ajudam. Tem horas, a gente às vezes amanhece aqui trabalhando, né, e... é o que eu tinha para fazer, né? E com muito orgulho, né, de estar na frente do... Hoje, né, recebendo as rédeas da cidade, né? Então, por 7 dias, a gente fica manobrando, né? Até a prefeitura vai ser um pouquinho daqui do província de São Pedro. Nós temos grandes atividades aí. Eu creio que o galpão do CTG vai estar lotado. Te garanto que todas as noites, né, começa hoje e termina quarta-feira que vem, né, no dia 20, né, e eu creio que muita gente, é que tem muitas escolas, né, vindo de fora, a invernadas de Porto Alegre, de Arambaré, de Sentinela, Camaquã, Arambaré, olha, vai estar muito lindo, né, e tem alguns bailes aí, não, uns shows baile, né, vai todas as noites, né. É esse ato histórico e cultural, e esse momento e essa chama que hoje nos proporciona a todos. Olha, Semana Farroupilha para mim é tudo, porque corre nas veias, porque eu vivo a Semana Farroupilha o ano todo. Olha, hoje é um dia muito, de muita emoção, porque sendo homenagem ao meu pai, Eduardo Martins Pires. É um dia de muita emoção. Eu só tenho a agradecer aos amigos, aos piquetes, ao CTG, por essa linda homenagem que foi prestada. Então, em nome, meu nome, em nome da família, eu agradeço. A prefeitura participa com todos os funcionários de toda a secretaria envolvidos desde o início desse projeto, né, que foi o Mala de Garupa na praça, né? E automaticamente nós levaríamos a chama para a prefeitura, deixamos na praça, porque a praça é o nosso cartão de visitas e onde congrega todo mundo. Sem dúvida nenhuma, foi muito bem escolhido os homenageados, foi a homenagem que a gente prestou a eles agora nesse momento, sendo repetitivo, mas o Rodonato, o seu Eduardo e a Ivone representam aqui a tradição gaúcha dentro do município. Um município onde todo mundo se conhece e sabem que aqui cultiva-se a tradição, ao exemplo do Donato, por exemplo, que é o mais gaúcho dos gaúchos que estavam aqui presentes. O sol da liberdade, raios.